Sonha da paz que só ele tem. Ele pega um homem que está perdido, dá novo sentido. Isso é que é Deus. Olha o que Deus faz na vida de alguém. Transforma da paz que só ele tem. Ele pega um homem que está perdido, dá novo sentido. Isso é que é Deus. Eita glória, bom dia povo de Deus, bom sábado. Dia 27 de abril, Deus abençoe sua vida, abençoe a sua família. Bom dia, minha pretinha. Bom dia, meu pastor. Bom dia, meu amor. Essa bom aí é dia, Marilda Calisto, né, amor? É Marilda Calisto. Que mora na Irlanda do Norte. É, seu esposo Jair. Esposo Jair, queremos mandar um abraço para eles, né? Que Deus abençoe. Ela é irmã do pastor Sidomar Santos. Que Nildinha. É sim. E como, como é o nome do pai do pastor? É o seu Antônio, é? É, hoje, Jesus, porque você perguntou, pastor, sabe se perguntar. Mais um abraço para o papai do pastor Sidomar Santos, um grande abraço. A Marilda. A Nilda. Um abraço a Nilda Calista, toda essa família maravilhosa, o Jair, toda essa família. Muito bem, amados, queridos, neste sábado hoje nós vamos falar. Hoje nós vamos falar sobre direção. É. Que Deus faz na direção, ele faz mesmo. É. Nós vamos falar sobre isso, irmãos, porque você sabe que é muito importante a nossa vida estar na direção de Deus. Deus falou assim para Josué: Josué, não se aparte dessa palavra, nem para a esquerda, nem para a direita. Medita nela de dia e de noite, para que tudo que você fizer seja bem sucedido. A palavra de Deus é tremenda, irmãos. Nós queremos falar sobre isso. E você sabe que a palavra de Deus, ela é fonte de orientação, é fonte de sabedoria, é direção para nossas vidas, é um manual de instruções maravilhosa. E a palavra de Deus, ela sempre direciona nossas vidas para aquilo que é bom, perfeito e agradável a Deus e a nós. Veja aqui o Salmo 25, no versículo de número 9. Conduz os humildes na justiça, lhe ensina o seu caminho. Aleluia. Jesus, nosso Deus, a palavra nos conduz na humildade, na justiça, nos ensinando o caminho a ser percorrido. Veja o que Jeremias escreveu no seu capítulo 29, no versículo 11. Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-los prosperar e não de causar danos. Planos de dar a vocês esperança e um futuro. Vocês sabem, aleluia. Todos nós sabemos que nós já fizemos alguns planos em nossas vidas que não deu certo. Já aleluia, ou não? Aleluia, verdade. Não deu certo. Aí quando Deus diz assim, porque eu é que conheço os planos, Ele está dizendo assim, os seus planos podem fracassar, podem não dar certo. Agora o meu plano para você, esse não fracassa não. Por quê? Porque Deus é soberano. Além do poder absoluto, Ele tem a consciência do que realmente nós queremos. Às vezes você está querendo conquistar uma coisa, mas Deus sabe que a partir do momento que você conquistar aquilo, não vai lhe satisfazer. Deus sabe exatamente o que vai agradar o seu coração. Evangelho de João, capítulo 14, versículo 16. E eu pedirei ao Pai, e Ele dará a vocês outro conselheiro para estar com vocês para sempre. Jesus falava do Espírito Santo, outro conselheiro. Olha aqui Provérbios 3, versículos 5 e 6. Confie no Senhor de todo o seu coração e não se apoie em seu próprio entendimento. Reconheça o Senhor em todos os seus caminhos e Ele endireitará as suas veredas. Aleluia. A palavra está mandando a gente entregar, né, amor? Entregar verdade, a vida para Deus, confiar nele. Né? Por quê, irmãos? Porque Deus não erra. Então, quando nós entregamos a nossa vida para Deus, a direção de Deus vai nos guiar verdade, naquele caminho que nós, às vezes, não íamos escolher esse caminho. Íamos escolher outro. Mas Deus nos direciona, recalcula a nossa rota e nos coloca no caminho da felicidade. Salmo 16, versículo 7.
Bendirei o Senhor, que me aconselha, na escura noite, o meu coração me ensina. Está vendo? Aleluia. Até nos momentos difíceis, Deus nos ensina. É por isso que a palavra de Deus diz no Salmo 119, no versículo 105, lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho é a tua palavra. Vamos ver agora Provérbios 2, versículos de 6 a 9. Pois o Senhor é quem dá a sabedoria, de sua boca procedem o conhecimento e o discernimento. Ele reserva a sensatez para o justo, como escudo protege quem anda com integridade, pois guarda a vereda do justo. Aleluia. E protege o caminho de seus fiéis. Então vocês entenderá o que é justo, direito e certo, e aprenderás os caminhos do bem. Deus nos conduz pelos caminhos do bem, pelas Aleluia. Veredas da justiça, por amor do nome dele. Deus Aleluia. É quem nos instrui, vá por aqui. O caminho é esse. Na Bíblia Sagrada você vê Deus dando instruções aos reis de Israel, aos profetas, a todas as pessoas que caminhavam com Deus, que queriam obedecer a Deus. Mas Aleluia. Quando a Bíblia diz e fez o que não agradava a Deus, você vê o resultado. Aleluia. A derrota, a doença, a enfermidade. Veja aqui Salmos 25, 12. Quem é o homem que teme o Senhor? Ele o instruirá no caminho que deve seguir. Está vendo? Quem é o homem que tem temor a Deus? Quer dizer, Aleluia. Tem reverência, tem respeito por Deus. Esse Deus vai instruir ele no caminho certo. Aleluia. O caminho que deve seguir. Evangelho de João 16, 13, Jesus falando. Mas quando o Espírito da verdade vier, ele os guiará toda a verdade. Não falará de si mesmo, falará apenas o que ouvir e anunciará a vocês o que está por vir. As revelações Aleluia. De Deus são para aqueles que ouvem a sua palavra. É verdade, Deus. Aqueles que amam a Ele. Filipenses 2,13. Pois é Deus quem efetua em vocês tanto querer quanto realizar, de acordo com a boa vontade dEle. Quando nós caminhamos com Deus e entregamos nossa vida para Deus, Deus ele vai realizar tudo em nossas vidas, Ele vai cuidar de tudo. Aleluia. Você começa a perceber que a sua vida tem uma direção. Você começa a perceber que algumas coisas que você ia fazer, de repente não deu certo. E quem anda com Deus sabe, não deu certo é porque Deus não quis. Verdade. É porque Deus não permitiu. É porque isso ia me dar problema. Então Deus lhe guia no caminho certo a seguir. Veja Tiago capítulo 1, versículo 5. Se algum de vocês tem falta de sabedoria, peço aí a Deus que a todos dá livramento. De boa vontade lhe será concedida. A palavra está dizendo que Deus dá de boa vontade a sabedoria àquele que ama Ele e busca Ele. Aleluia. E esse provérbio 16, 9 eu acho muito bonito, porque as pessoas que têm Deus, elas sabem que elas planejam as coisas, mas quem realiza é Deus. É verdade. Provérbio 16, 9. Em seu coração o homem planeja o seu caminho, mas o Senhor determina os seus passos. Está vendo? Não, quem, especialmente quem caminha com Deus. Deus é que dirige seus passos. Salmo 48, 14. Que este Deus é o nosso Deus para todo sempre. Ele será o nosso guia até o fim. Ele guiará nossos passos, Aleluia. Nossos caminhos até o fim. Agora Salmo 43, 3. Envia a tua luz e a tua verdade. Elas me guiarão e me levarão ao teu santo monte, ao lugar onde habitas. Olha quem tem direção de Deus, Salmo 25, 5. Guia-me com a tua verdade e ensina-me, pois tu és Deus, meu Salvador, e a minha esperança está em ti o tempo todo. Glória a Deus. Amados, Aleluia. Queridos, nós vamos começar nesta segunda-feira a nossa campanha Crendo e Vencendo, uma campanha maravilhosa, campanha de fé. Não existe vitória sem fé. A própria palavra de Deus vai dizer que sem fé é impossível agradar a Deus. O sentimento que nós crentes temos que mais agrada a Deus
é a fé. É quando nós pedimos a Deus que dirija nossas vidas e entregamos tudo em nossas vidas, dizendo: Deus, eu sei que o Senhor vai fazer. E essa campanha, assim como foi a campanha que terminou ontem, sexta-feira, ela vai ter toda sexta-feira um ato profético, um ato de fé, um ato de profetizar em nome de Jesus mudança em nossas vidas. E desde já, eu e a pastora Jossanete queremos convidar você para estar conosco de segunda a sexta no Pocinho de Jacó, na campanha Crendo e Vencendo. E Deus há de nos dar vitórias maravilhosas. Verdade. Para a glória do nome dele. É só deixar ele mostrar o caminho, né? Que tem para cada um de nós. Hoje Deus está falando: deixa eu mostrar o caminho que eu tenho para você neste dia. Muito bem, vamos tudo orar. Tudo que você quiser é só entregar, né, pastor? Só entregar. A gente ora com você, você ora conosco, dizendo: Pai, no nome de Jesus Cristo. Sim, meu Deus. Nós já queremos pedir a sua bênção, Deus, para esta campanha, Pai. Aleluia. A Deus, foram tantos milagres, tantas maravilhas e sim, tantos Pai, virão ainda. Operando, meu Deus. Por isso, Deus, nós queremos agradecer. Sim, Deus. Agradecer, Deus, pela tua direção, pelos caminhos que o Senhor nos mostra, pelas vezes que o Senhor barra e impede. Aleluia. Os nossos impulsos, porque sabe que nós cometeríamos enganos e seríamos infelizes. Sim. Obrigado, papaizinho. Obrigado por tudo que o Senhor tem feito. Continua a nos abençoar, Pai, nos direcionar. Continua a nos mostrar os caminhos a serem seguidos. Nós queremos, Deus, orar hoje pelos enfermos. Sim, meu Deus. Pelas pessoas que estão adoentadas, Paizinho. Acamadas. Sim, meu Deus. Pessoas que estão nos leitos hospitalares, nas sim, UTIs, ou mesmo em casa. Nós sabemos, Deus, que a cada noite tem pessoas que pedem ao Senhor, dizendo: Deus, eu gostaria tanto de dormir uma noite completa. Aleluia. Nós queremos pedir pela tua misericórdia. Pedi, meu Deus, pelo teu amor. Sim, meu Deus. Atende as orações. Sim, as nossas orações. Ameniza as dores dos enfermos. Cura o câncer, Deus. A sim, AIDS. Deus. As doenças dos ossos. Quantos filhos e filhas estão sim, chorando, sofrendo, Pai. Precisando do teu amor, do teu carinho, da tua bênção na área da saúde. Aleluia. Cura, Jesus, cura para a honra e glória do teu nome. Mas nós queremos orar também, Deus, por aqueles que estão enfrentando a tristeza na alma, no coração. Sim, meu Deus. Aqueles que estão com depressão, Jesus. Com ansiedade, com mal do pânico. Aqueles que já estão sem fé, não estão mais acreditando em nada. Deus, derrama do teu Santo Espírito, renovando as promessas, enchendo de fé, de esperança e da certeza dos teus cuidados maravilhosos. Sim, meu Deus. Abençoa, papaizinho. Estende a tua mão santa sobre a vida dos teus filhinhos, das tuas filhinhas, Pai. Abençoa, Senhor, os empresários, as tuas filhas e filhas que têm empresas, lojas, comércios, que estão passando dificuldades. Sim, para honrar seus compromissos, para pagar os impostos, Pai. Pagar os funcionários. Deus, sim, nós queremos pedir pelos pais, pelas mães, pelos sim, jovens Pai, que estão desempregados, que têm vontade de realizar seus sonhos e não podem. A tua palavra diz, Deus, que sim, tu és o dono da prata e do ouro. Então abençoa, abrindo os caminhos para estas pessoas, sim, Pai. Deus. Abençoa, meu Deus, poderosamente teus filhos e filhas, para que sintam a tua presença, Deus, de uma maneira tão grande, Deus, que as portas sejam abertas, que as enfermidades sejam curadas. Nós queremos pedir, Deus, que o Senhor recompense poderosamente os nossos dizimistas, os nossos ofertantes, teus filhos e filhas, que mantém a tua obra avançando, crescendo, multiplicando, ganhando almas para o teu reino em todos os cantos da terra. Sim, meu Deus. Abençoa, Deus, com o milagre da multiplicação, com bênçãos sem medidas.
Abençoa, Deus, e atende as orações dos propósitos e votos feitos com a casa do Pai, com a igreja Pão da Vida. Abre as portas para abençoar os teus filhos e filhas que estão pedindo oportunidade para fazer parte desta obra, para ajudar esta obra, para ser dizimista, ofertante, patrocinador. Abençoa, meu Paizinho querido, meu Deus amado. Enche do teu poder e da tua recompensa. Aleluia. Nós pedimos em nome de Jesus Cristo, no poder do sangue de Jesus Cristo. Abençoa nossos pastores, pastoras. Sim, Deus, abençoa, nossos obreiros e obreiras. Abençoa nossas ovelhinhas em todos os cantos da terra. Abençoa, Deus, todos aqueles que estão conosco nesta obra. Os inscritos no canal, os que compartilham, que mandam o link para outras pessoas. Abençoa, Deus, poderosamente aqueles que nos ajudam, Pai, a fazer a Tua obra. Que a Tua mão santa, a Tua mão poderosa esteja estendida sobre a vida dessas pessoas. Ajudando, Deus, recompensando, Pai. É o que nós pedimos, no nome de Jesus Cristo, para honra e glória do Senhor Jesus. Amém. Amém, Paizinho querido, amém. Glória a Deus. Muito bem, amados, queridos, nosso coraçãozinho, amor, cheio de amor, de carinho por Jesus e por vocês. Quero pedir a vocês, em nome de Jesus, inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe, mande para o maior número de pessoas que você puder, coloque nos seus grupos, arranje mais inscritos no canal, você vai estar ajudando a obra de Deus a crescer e mais vidas serem alcançadas pelo poder de Deus. Continue conosco. Daqui a pouco a gente se encontra, viu? Hoje não neste tem sábado. Jesus. É. Hoje não tem. Não tem hoje é Jesus. Sábado, hoje tem só o culto no lar. Isso. Tá bom? Daqui a pouco vamos estar juntos. Nós queremos deixar aqui, ó, um abraço carinhoso meu da pastora Jossa Nete para todas as nossas ovelhinhas, mas um abraço cheio do Espírito Santo. Muito obrigado. Beijo. Deus abençoe a sua vida. Obrigado. Fica na paz. E não esqueça, segunda-feira começa a campanha Crendo e Vencendo. Crendo e Vencendo. Só vence crendo e vencendo.